Milhares de fiéis da região sudoeste e de outras regiões do Paraná, também de outros estados, participaram da 56ª edição da Romaria em honra a Nossa Senhora da Salete. Pessoas que acordaram bem cedo no domingo e vieram até o santuário, localizado na comunidade de Rio Elias, em Renascença, para agradecer e pedir bênçãos divinas. Eu vim pela saúde das minhas filhas, da... tudo, a gente pede mais saúde, né, para todo mundo. Um dia especial. É, muito especial, né? Ao chegarmos na comunidade, encontramos o seu Domingos, de 67 anos, subindo as escadas de joelhos. Mesmo com a idade e limitações, ele exerceu a sua fé na esperança de sair daqui com um milagre. Já venceu um câncer de próstata, mas com novas complicações, precisa de mais uma cura. Eu tinha um câncer e agora trancou o canal. Eu operei, vamos ver agora. Só Deus e a Nossa Senhora Salete que ajuda. Nesse momento precisa ter muita fé, né? Tem que ter fé, que senão não é fácil. Assim como ele, milhares de pessoas fizeram fila para tocar na imagem da santa. Dorvalino e Lídia são de Quilombo, Santa Catarina, e participam da Romaria há 10 anos. A gente tem muita fé, né? E eu já tive um problema muito sério, e pedi a graça e estou alcançando, né? Então a gente tem fé e vem sempre por isso, né? A gente precisa ter fé, e sempre mais, como eu tenho. Sempre a gente foi católico, né? Então aqui é o momento de pedir e de agradecer. Sim, é isso ali. Pouco antes da missa começar, o missionário saletino, padre Presentino Rovani, foi empossado como novo reitor do santuário e falou da importância da confraternização e união dos católicos durante a Romaria. O santuário é sempre um lugar de encontro, é um lugar de confraternização, é o lugar em que a gente, dentro de si, vai buscando aquelas energias necessárias para prosseguir a caminhada da vida. Com Maria, somos todos enviados em missão, na família, na comunidade e na própria sociedade. Dentro da igreja, muitos escreveram os seus pedidos e fizeram confissão. Do lado de fora, a celebração da missa campal foi realizada pelo padre Geraldo Macanhã. A Romaria, ela tem um sentido especial a partir da própria Sagrada Escritura. É quando o humano procura Deus e Deus acolhe o humano. Toda a Romaria, todo o santuário tem essa dimensão. É a aproximação do divino com o humano. O humano abre o seu coração, Deus derrama a sua graça. A chegada da imagem de Nossa Senhora da Salete foi, sem dúvida, o momento mais aguardado pelos fiéis. Oh, mãe querida, sei que choras por minha culpa, ouve agora.